Ora viva, boa noite, sejam bem-vindos ao Pavilhão de Esportes do Candelária, a Ilha Montanha, onde daqui a pouco, a partir das 21 horas, se vai jogar para mais uma eliminatória, os 16avos de final da competição, Taça de Portugal, época 2021-2022, frente a frente vamos ter um Candelária União Desportiva Oliveirense. Duas equipas que chegaram aqui depois de terem afastado respectivamente o Candelária aqui no seu pavilhão, batendo a formação do Turquel por 4-2 e a Oliveirense, na deslocação ao terreno do Paredes, venceu por 14-3 por isso mesmo e por direito próprio estão nesta fase da competição. Duas equipas que partem com aspirações, obviamente uma com mais do que a outra. A Oliveirense, que é detentora do troféu, já venceu esta competição por 4 vezes. Uma foi precisamente frente ao Candelária, a única vez que a formação do Pico esteve na final da competição, na longínqua época 2010-2011, em Coimbra, Oliveirense bateu o Candelária por 5-2. Já há muito que estas equipas não se defrontam. A equipa do Candelária e a Oliveirense jogaram aqui neste pavilhão pela última vez no dia 22 de abril de 2017. Para o Campeonato Nacional da 1ª Divisão, jogava-se então para a 20ª jornada. Nessa fatídica época, para o Candelária, seria a última da formação picarota no escalão maior do hóquei patinado nacional. Derrota do Candelária por 5-2. Curiosamente, os golos do Candelária foram marcados por Alan Fernandes e Pedro Afonso. Pedro Afonso, que hoje vai estar no banco da equipa do Candelária, ele que está na máxima força, regressa a António Estrela, depois de ter falhado a partida para o campeonato frente ao Marítimo, por estar condicionado fisicamente, um jogo que deu vitória do Candelária por 7-1 e que permite aos comandados de Pedro Afonso estarem nesta altura no segundo lugar do campeonato com 28 pontos e à espreita dos lugares de subida. É uma das equipas que tem dado cartas no Nacional da 2ª Divisão Zona Sul, este Candelária, que está bem e recomenda-se. Quanto à equipa do Oliveirense, no dia 15 de janeiro, na última jornada do campeonato, recebeu e bateu o Paço de Arcos por 7-3, tendo conseguido com esta vitória assegurar o 4º lugar do campeonato. Tem 32 pontos, está também à espreita dos lugares cimeiros da classificação. Comigo esta noite e lá embaixo, junto aos bancos, ele vai estar também em trabalho de reportagem, o Duarte Neves, a quem saúdo desde já. Boa noite, Duarte. Aí embaixo, apesar de não serem muitos os que estão nesta altura nas bancadas, também algo condicionado à entrada do público pela testagem que está a ser feita a todos os que pretendem assistir esta partida. Pergunto a ti, e saudando também, Duarte, como é que vais vislumbrando? As equipas já tiveram em aquecimento, já recolheram os balneários, daqui a pouco vão regressar. Espera-se uma grande noite de hóquei em patins. É verdade, boa noite Carlos, boa noite para todos aqueles que acompanham esta emissão da Lages TV. De facto, pouco público ainda no pavilhão de desportos da Candelária. Por um lado, como disseste muito bem, porque está a haver ali uma testagem à entrada no pavilhão para segurança de todos, dos que vêm cá trabalhar, dos que cá estão para jogar e também daqueles que vêm assistir ao jogo. É importante este momento, especialmente na fase pandémica que atravessamos. Disseste bem, as equipas já recolheram aos balneários, aparentemente ambientes tranquilos. De um e do outro lado, por aqui ficaram apenas alguns responsáveis da Oliveirense, que vão andando aqui de um lado para o outro, na expectativa pela entrada das equipas. Deixa-te dizer-te apenas, e a título de curiosidade, que a última vez que a equipa do Candelária bateu a Oliveirense foi na longínqua época de 2015-2016, depois, na primeira volta, ter perdido em casa por 4-2, foi a Oliveira de Azemais bater esta equipa da Oliveirense, então, por uns expressivos 11-3. Outros tempos, outra divisão também, na altura o Candelária era primo-divisionário, agora luta para voltar ao convívio dos grandes. Hoje há a festa da taça, deixa-me só sublinhar o facto de ser uma pena este pavilhão não poder estar
cheio à cunha, porque o jogo promete muita animação. Já está no rinque a equipa da Oliveirense. É, e vamos desde já então apresentar aqueles que vão evoluir esta noite no ringue. A equipa do Candelária vai jogar do seguinte modo. Isto é o 5 inicial, escolhido por Pedro Afonso. Na baliza, Marcelo Araújo com o 14. Depois, número 5, Janeca. 6, Damian Paes. 8, Miguel Feio. E 54, Miguel Sardinha. Regressa, como já disse, Miguel Sardinha na máxima força. O Candelária, algo condicionado à equipa do Oliveirense. Hoje não vai ter o capitão Marco Torrá e também Nuno Araújo. Duas peças importantes no esquema de Paulo Pereira, que escolheu o seguinte 5 inicial. O nosso bem conhecido Diogo Alves com 47 na baliza. O 5 é Tomás Pereira. 27, Lucas Martínez. 39, Xavi Cardoso. E 79, Xanoca Marques. Quanto a opções no banco, a equipa verde-branca vai apresentar o guarda-redes Milton Jorge, Hugo Paiva, Francisco Garcia, António Estrela e Anderson Luiz, que é capitão de equipa. Apenas 4 unidades no banco da formação de Oliveira Dias Mais, o guarda-redes Diogo Fernandes, ainda Jorge Silva com o 15, Franco Platero com o 57 e Tato Ferruccio com o 77. São estas as equipas que vão evoluir aqui daqui a pouco, a partir das 21 locais, 22 do continente. A arbitragem está a cargo do Internacional Português, vem da Associação de Patinagem do Porto, Pedro Silva, e também o miquelense Rui Martins, árbitro nacional de segunda categoria da Associação de Patinagem de Ponta Delgada. Apresentados que estão os intervenientes na partida, lance desde já o nosso comentador nesta noite de hóquei patins, o Paulo Pereira, a quem saúdo, homónimo do treinador da Oliveirense. Paulo, mudam-se os tempos, outros tempos, mudam-se as vontades, mas a vontade maior, que é de chegar aos oitavos de final da competição, está aqui acima de tudo, por isso espera uma grande partida de hóquei patins. Sim, boa noite Carlos, desde já, e também um cumprimento ao Duarte Neves, a toda a equipa da Laje TV, e também para quem, a saudar também para quem nos irá assistir à partida também, através da Laje TV, a todo o público, embora com as limitações que se conhecem. É pena, porque hoje o jogo merecia uma casa cheia, mas temos que respeitar e perceber que as regras têm que ser cumpridas, e obviamente tendo em conta a situação também da testagem obrigatória, faz com que também tire também do pavilhão algumas das pessoas. No entanto, e voltando aqui à partida de hoje, temos aqui os ingredientes todos reunidos para uma excelente partida de hóquei patins. Uma equipa do Oliveirense com excelente qualidade, e e a classificação assim o diz. Uma equipa que está na luta pela liderança também do campeonato português, portanto uma equipa de grande qualidade. E numa altura que também está a entrar em pista a equipa do Candelária, para a saudação ao público. E voltando aqui mais um pouco aqui à equipa do Oliveirense também, de certa forma dispensa aqui um bocado de apresentações, porque é uma equipa que já ao longo dos últimos anos tem vindo a apostar forte, com o intuito também de chegar a um título nacional. Nunca o conseguiu, mas em todo o caso tem mantido sempre equipas de grande qualidade, e hoje aqui o Candelária avizinha-se uma tarefa bastante difícil frente a esta equipa com um poderio enorme, mas a jogar em casa e também com a qualidade que esta equipa do Candelária tem e que já tem demonstrado também ao longo desta época na sua divisão. Esperamos que tenhamos aqui um jogo hoje de grande qualidade, bem disputado, e acredito muito que o Candelária, se conseguir levar o resultado sempre ali muito próximo até uma fase adiantada da partida, poderá muito bem discutir este jogo com a equipa da Oliveirense, e quiçá até conseguir aqui um brilharete que seja a vitória e passar à fase seguinte desta eliminatória da taça. Portanto, esperamos que de ambas as equipas, e também aqui considerando a equipa de arbitragem, tenhamos uma excelente partida de hóquei patins. Muito bem, Paulo, obrigado então pelo teu comentário introdutório e assertivo à partida, recordando que hoje já se jogaram partidas em atraso dos 32 avos desta taça. O Marítimo Ponta Delgada perdeu com o Porto por 10-2 e o Paredes foi vencer ao terreno do Taipense por 7-1. Esta eliminatórios dos 6 avos começaram ontem com a vitória do Oeiras por 5-2, duas, melhor dizendo, sobre o Corujas. Já tivemos hoje o Viana 6, Tujal 1, ou melhor, Tujal 1, Viana 6. Ainda o Alenquer e Benfica, grande surpresa, 9-5 sobre Braga. Grupo Pelhares 3, Benfica 12. Há pouco terminou o Biblioteca 2, Barcelos 6. O Juventude Pacense
e o Câmara terminou com a vitória da equipa da Juventude por 6-4. Mesmo há instantes, o Paço de Arcos caiu, perdeu na Feira com o Feira por 7-6 nas grandes finalidades. Amanhã vamos ter as partidas Pessegueiro do Volga, Valongo, ainda o Senap Sporting Tomar, ainda se joga ou se vai jogar hoje o Ribadave Sporting, com início às 21h30, 22h30 do Continente. No dia 9 de Fevereiro joga-se o Escola Livre das Meias com o Póvoa, foi adiado por motivos de Covid. O Famalicense, Juventude Salesiana, adiados também o Criarte Parede e o Carvalhos Porto. Vai começar a partida no pavilhão, sai com bola a formação de Oliveira das Meias. Lá está Pedro Silva, o árbitro internacional português, olhando para o relógio, olha para a mesa, vai apitar, sai com bola a formação forasteira. Ali Xavi, com a máscara do Zorro, ele que recupera de lesão na face e por isso mesmo joga de proteção, é o primeiro a fazer rolar a bola. Lá está o argentino Lucas Martínez. Martínez vai deixando ali para Xavi Cardoso. Tentou ali a primeira incursão, a equipa da Oliveirense já vai recuperando. A equipa do Candelária para perder de imediato a bola novamente para a formação da Oliveirense. Oliveirense que joga com o seu equipamento tradicional, camisola encarnada, passou um azul escuro. Está a equipa de Paulo Pereira tentando e tomando as rédeas à partida, obviamente fazendo jus à sua categoria de primo divisionário e de ser a equipa que parte, obviamente, com favoritismo para esta partida. Já na meia pista contrária, a formação de Paulo Pereira. Recupera agora o Candelário por Janeca. Lá está a Janeca, já marcado ali por Xanoca. Sardinha entregando ali em Damien. Janeca. Feio. Funciona ali o carrossel do Candelário e a Janeca. Deixando em Feio. Abrindo à direita, Sardinha vai tentar o primeiro remate ali ao lado da baliza de Diogo Alves, que na última temporada defendeu as cores do Candelária. E digo eu, Paulo Pereira, se não é a lesão de Nelson Felipe na Oliveirense na pré-época, obviamente que muito provavelmente o Diogo Alves ainda aqui estaria, mas obviamente também a grande temporada que fez na última época fez com que a equipa de Oliveira das Meias o escolhesse para substituir o infortunado então Nelson Felipe. Pois, sem dúvida, Carlos, e costuma-se dizer às vezes por infortúnio de uns é a sorte de outros, as oportunidades que surgem, e aqui também, e o facto também de demonstrar o interesse por este jogador da parte oliveirense é também muito pela época que ele fez aqui no Candelária, o que levou a ser transferido para esta equipa do Oliveirense. Portanto, é um guarda-redes de qualidade e isso ficou bem demonstrado, principalmente na época passada aqui no Candelária. Por outro lado, é pena, porque se não tivesse acontecido esta lesão ao guarda-redes do Oliveirense, provavelmente teria continuado aqui neste plantel do Candelária. Mas o desporto é assim e as oportunidades quando surgem há que aproveitar para o bem do atleta. E sem dúvida, o Oliveirense fica também bem servido com este guarda-redes. E bem servido ficou também o Candelária com o Marcelo Araújo, que também aproveitou a oportunidade e veio esta temporada para o Candelária. Ele que jogou no Sporting de Torres na última época. Olha, atenção ali ao Sardinha! E o Marcelo Araújo tem sido também uma das pedras basilares deste conjunto de Pedro Afonso, que está no segundo lugar e a lutar pela subida à primeira divisão esta temporada. E Marcelo Araújo, que já fez hoje uma extraordinária defesa ali há pouco, o arremate de um adversário, salvo erro, na circunstância Lucas Martínez. E apesar da sua juventude, apenas 22 anos, obviamente tem sido um dos esteios na equipa verde-branca. Exatamente, Carlos, e aqui também voltando ao guarda-redes do Candelária, é justo dizer que o Marcelo tem sido uma agradável surpresa, ou seja, obviamente que já a qualidade já tinha demonstrado no anterior clube. O Candelária obviamente também partiu muito daí a escolha deste guarda-redes para esta época, em substituição do Diogo, e ele tem vindo a demonstrar, tem qualidade e é um guarda-redes ainda bastante jovem, tem ainda muito para progredir e ser de facto um grande guarda-redes também a nível nacional. Olha, atenção, o Candelária a recuperar a bola na meia-pista contrária por Janeca. Tentava meter na área, era para Damien. Vai lá lutando com Martínez. Argentino, do lado, argentino do outro. Ganha o do Oliveirense. Bola ali em Tomás Pereira. Martínez. Tomás Pereira. Xavi Cardoso. Ainda Xavi ali na permuta. Com Tomás Pereira.
Ele que, curiosamente, é filho do treinador Paulo Pereira. Jovem jogador que acompanhou o pai desde Barcelos, há duas temporadas atrás, para esta equipa da Oliveirense. Um jovem promessa, apenas 22 anos. Miguel Feio tenta ganhar, deixando ali para trás um adversário. Tenta ir para a área, perseguido por Tomás Pereira. Obrigado a jogar na divisória para Janeca. Assuma a jogada, Janeca. O que veio do Biblioteca esta temporada para o Candelária. Reforço da formação de Pedro Afonso. E agora Damian, levantando a bola ali na área contrária, em falta, indica o árbitro Pedro Silva. Praticamente 5 minutos já jogados na primeira etapa da partida. Duarte, tudo sereno aí nos bancos. Sim, para já tudo tranquilo. Damian Paes tentou fazer a picadinha, mas o adversário não lhe permitiu veleidades, não lhe permitindo depois baixar o stick e acabou por provocar a falta. Ambos os treinadores estão de pé, de mãos nos bolsos. Pedro Afonso está aqui a pouco mais de um metro de mim, muito atento ao jogo. Tem aqui e ali gritado instruções para dentro do campo. O mesmo sucede com Paulo Pereira, também muito atento ao jogo. Vai-o acompanhando ali ao longo da tabela. E a exemplo do que sucede com Pedro Afonso, também cai lá, vai gritando instruções para dentro do campo. Lá está a Oliveirense jogando a bola ali endossada para Xanoca, bem no corte ali Sardinha. Estava atento. O homem que joga ali numa posição mais recuada na zona defensiva do Candelária, deixando para Miguel Feio. Ali em luta com Xavi. Janeca. Lucas Martínez. Tentando ali meter o stick e roubar a bola do Gustavo. Não consegue, bola de Miguel Feio. Janeca no disparo. A bola bate ali no stick do contrário. Recupera já Xanoca. Fica ali a pedir uma infração do adversário. O árbitro não concede. Damian. Lá está Damian Paes. Janeca. O jogo vai decorrendo sem grande intensidade, a velocidade não é muita. As equipas, parece-me, Paulo, vão-se respeitando, se calhar em demasia nesta fase da partida. Sim, Carlos, era precisamente isso que eu estava agora a ver do jogo. É um respeito que está a haver aqui entre estas duas equipas. O Oliveirense também percebe que esta equipa do Candelária tem qualidade e também não está a ver o que é que pode sair aqui desta mesma equipa. E, no entanto, está a ser aqui um jogo disputado e obviamente, o interesse obviamente surgirá quando existir um golo, não é? Mas dizer também que o Oliveirense está a demonstrar respeito por esta equipa do Candelária nesta fase inicial da partida. Ali o homem do Candelária a sofrer falta, e a segunda da formação de Oliveira Dias Mães. Ali em zona frontal, 6 minutos e meio jogados na primeira etapa da partida. Joga-se para os 16 avos de final da Taça de Portugal e Hockey em Patins. Tudo em branco no pavilhão do Candelária. Candelária Oliveirense 0-0. Aí está a Janeca a vir subir à sua meia-pista depois do remate de Sardinha. Rechaçado ali pela cortina defensiva da formação de Paulo Pereira. Já recuperou na meia-pista contrária. Agora ali a tentativa de remate de Xanoca. A bola vai sobrando em Xavi. Uma falta de Sardinha. Primeira falta sancionada ao Candelária foi sobre Lucas Martínez. Lá está o argentino de 33 anos. Ele que na última temporada jogou no Amatori Lodi, em Itália. Aliás, há duas épocas. Esta é a segunda época no Oliveirense. Assim é que é. Lá está Miguel Feio. Ali a subir sobre o corredor canhoto. Leva dois na ilarga. Vai perder a bola. Já perdeu. Pressão alta do Candelária tentando roubar a bola ali o adversário. Sem deixar espaço. Xanoca. Tomás Pereira. Está Tomás Pereira. Leva atrás de si na marcação Miguel Feio. Ainda Tomás Pereira. Deixando ali Martínez com perigo, vai para a cara do Marcelo Araújo. Não consegue a finalização. Mas foi perigosa esta incursão agora da Oliveirense. Tomás Pereira, no remate e no golo. É golo! É golo da Oliveirense! Remate de ressaca de Tomás Pereira. Estão abertas as hostilidades. Golo para a formação da Oliveirense. Marcou o jovem Tomás Pereira, Duarte. Num primeiro momento, Marcelo Araújo defende, conseguiu assistir o remate com a canoeira esquerda, depois no decorrer do lance, Tomás Pereira remata muito bem, a bola a passar por cima do ombro direito do guardião do Candelária. Está aberto o ativo, era praticamente impossível a Marcelo Araújo segurar esta bola.
Durou 7 minutos a resistência do Candelária. Estão abertas as hostilidades. Obviamente que a formação de Pedro Afonso vai ter que fazer algo mais. Agora livre direto. Livre direto. Falta sobre Miguel Foi. Vai haver azul. Já vamos ao comentário. Paulo, Rui Martins vai chamar o homem da Oliveirense. Bom pormenor de Marcelo Araújo, tirando o adversário da frente. E cartão azul para Xanoca. Nada a dizer, o jogador do Candelária aí a isolar-se. Foi travado. Se não tivesse ido para o chão, ficava sozinho frente a Diogo Alves. É excelente ensejo para o Candelária. Paulo, pode ser uma boa resposta ao golo sofrido. Sim, sim, vem na melhor altura. Obviamente, pelo menos o livre direto vem numa boa altura. Agora, se irá concretizar ou não, assim o veremos. Mas dizer que foi uma excelente iniciativa de saída do jogador do Candelária para o ataque, onde foi parado em falta pelo jogador do Oliveirense, e está muito bem ajuizado este lance por parte do árbitro ao assinalar o respectivo livre direto e a amostragem no cartão azul. Dizer que no lance que dá o gol do Oliveirense, estas situações que não se pode dar o mínimo de espaço a estes jogadores, porque a bola entrou no jogador Tomás Pereira, e ele que é conhecido por uma meia distância muito forte, o mínimo de espaço que teve disparou forte, sem dar qualquer hipótese ao guarda-redes do Candelária. Portanto, esperamos que agora na resposta o Candelária consiga chegar à igualdade, para também trazer aqui outra tranquilidade e a equipa também ganhar outra confiança na partida. Entretanto, é Damian Paes que vai tentar concretizar. Entretanto, houve minutos contra para o Candelária. Pedro Afonso já tinha solicitado, também entra pela primeira vez na partida o António Estrela, que substitui Miguel Sardinha. Vamos ver Damian se consegue bater Diogo Alves. Diogo Alves, que é um guarda-redes muito forte nos lances de bola parada, mas Damian Paes também já mostrou ser um verdadeiro artista. Vamos ver, ele tecnicamente é muito evoluído. Lá vai ele, já arrancou, vai tentar bater Diogo Alves. Chante, vai atirar, gol! É Candelária! Damian Paes! Está feita a igualdade, Duarte! É verdade, Damian Paes foi paciente, simulou, voltou a simular, esperou que Diogo Alves ficasse no chão e depois, sem nunca perder a tranquilidade, picou a bola por cima do guardião da Oliveirense. Está reposta a igualdade à taça no pavilhão de esportes da Candelária. À taça, Paulo Pereira, e que grande resposta do Candelária. E Damian Paes já demonstrou e demonstra mais uma vez que é um virtuoso. E este lance é sem dúvida, o espelho disso, define a qualidade de um atleta, nem que seja neste tipo de lances. E o Damian Paes aguardou ao máximo, portanto, que o guarda-redes do Oliveirense caísse, para depois com muita calma poder meter a bola por cima do guarda-redes, embora o guarda-redes ainda tenha tocado na bola, mas já sem grande hipótese de poder parar. E na melhor hora apareceu aqui a igualdade por parte do Candelária. Portanto, vamos aguardar que o Candelária continue forte na partida. Olha o contra-ataque, Sardinha vai atirar ali à figura de Diogo Alves, que sacou. Paulo Pereira vai mexer na sua equipa. Jorge Silva está preparado para ir para o jogo no Oliveirense. Jorge Silva, que eu posso dizer que de alguma forma regressa à casa, porque ele já defendeu as cores do Candelária nas temporadas 2010-2011 e 2011-2012, quiçá no período áureo desta formação verde-branca. Damian Paes. Sardinha. Tem a marcação de Tomás Pereira. Miguel Feio. Entretanto, também entra o Platero. Franco Platero, irmão do Matias Platero. Ele que, na última temporada, ou na penúltima temporada, há duas temporadas atrás, defendeu as cores do Liceu da Corunha. O ano passado também veio para esta formação da Oliveirense. É precisamente Platero quem tenta ali arranjar espaço e sofrer falta junto à tabela. Franco Platero. Fica ali a tocar no lábio, o lábio inferior. O árbitro, entretanto, manda repetir ali a falta. É Tomás Pereira. Martínez. Deixa ali no capitão Jorge Silva, internacional português. Jorge Silva, ele que tem 37 anos, muito experiente, mas obviamente que dentro da área joga como poucos. Sim, sem dúvida, Carlos. Permita-me que também fale aqui um bocadinho do Jorge. O Jorge foi um atleta que passou aqui pelo Candelária ainda numa fase ainda precoce da sua carreira, não é?
mas já com uma qualidade enorme, e como disseste bem, nos tempos áureos do Candelária, em que tinha uma equipa de facto de excelente qualidade, e o Jorge trouxe muito também a este clube, a sua qualidade como jogador e também como pessoa, e deixou saudades, como é óbvio, mas obviamente depois seguiu outros caminhos, portanto, tendo em conta a sua qualidade, seguiu portanto, para outras equipas de maior valia, neste caso, e o certo é que o Jorge tem feito uma carreira de grande qualidade, e por essa razão é internacional português, e neste caso ainda dá o seu contributo à seleção portuguesa. É, e recordando que na primeira passagem do Jorge Silva pelo Candelária foi precisamente o ano em que o Candelária chega às meias finais da Liga Europeia. Exatamente, sem dúvida. Lá está Miguel Sardinha tentando remata a bola a passar ali ao lado da baliza, defendida por Diogo Alves, ainda Damian Paes a recuperar o esférico. Deixa-me acrescentar, Carlos, que dessa equipa extraordinária de que vocês estavam a falar, também fazia parte esse senhor que está aí sentado ao teu lado, o Paulo Pereira. Pois, se calhar não era o que jogava mais tempo, mas era importante também no grupo. Era o apoio moral à equipa. Também não era o gajo que cartava o stick dos outros, mas... Mas obviamente, o seu dono, o Paulo também foi uma peça muito importante do Candelária em determinada fase. Quero dizer que, e não vou meter aqui os pés pelas mãos, disseram que foi muito importante. Ele também teve uma passagem pelo Lusitânia. De facto, um jogador muito importante na formação do Candelária. Olha, atenção ali a recuperar a bola o Miguel Sardinha. Excelente intervenção agora do Marcelo Araújo perante ali a investida do jogador. É, e fica contundido, Duarte. Pois fica. Levou com um homem da Oliveirense e com o jogador do Candelária que tentava roubar a bola praticamente em cima. Não admira, mas foi brilhante na forma como conseguiu evitar que a bola entrasse na sua baliza, mantendo ali firme a posição, o que acabou por lhe valer agora este pequeno problema físico. Olha, aí está a repetição, grande intervenção do Marcelo. Esta emissão Lage TV em cadeia com a Rádio Pico. Grande abraço para você que escolheu passar este serão de sábado na nossa companhia. Está, por certo, a dar por bem emprego o seu tempo, porque estamos a assistir a uma excelente partida de hockey patins, quando há novo pedido de desconto de tempo para a formação do Candelária. Novamente Pedro Afonso Paulo a querer, obviamente, limar alguma aresta e corrigir algum posicionamento do seu conjunto. Sim, aproveitando este momento de paragem para dar mais algumas instruções aos seus jogadores, afinando ali algumas situações que entendo que são necessárias para a equipa estar mais organizada em campo, e daí trazer, dificultar a tarefa à equipa da Oliveirense, uma fase em que estamos sensivelmente a 13 minutos do fim da primeira parte, um jogo que continua discutido entre ambas as equipas. O Candelária está a dar uma réplica muito forte a esta equipa da Oliveirense, e esperamos que assim seja, porque se o resultado continuar, como disse na introdução, muito equilibrado até uma fase adiantada da partida, o Candelária poderá ter aqui uma palavra importante aqui na discussão na vitória desta mesma partida. E entretanto entra pela primeira vez na partida Tato Ferruccio, um jovem jogador que começou precisamente em Portugal, no Oeiras, nos escalões secundários, foi para o Barcelos, deu excelente conta de si, e Paulo Pereira, quando fez a viagem até Oliveira dos Mais, não hesitou em trazer consigo este argentino. Franco Ferruccio tem sido uma das pedras basilares desta equipa da Oliveirense esta temporada. Jorge Silva, Platero. Ainda Platero, vai para o chão, com falta. Com falta sobre Estrela, assim entende o árbitro. Falta do homem de Oliveirense, que não concorda. Eu também fico com algumas dúvidas, se Platero tem mesmo feito falta sobre António Estrela. Foi aqui mesmo à minha frente, na luta corpo a corpo, o António Estrela, quando percebeu que já muito dificilmente conseguiria chegar à bola, acabou por se deixar cair, e o árbitro deu a falta. Entretanto, é chamado à partida também o capitão do Candelária, Anderson Luiz. Agora ali uma falta de Estrela, agarrou ali na mão do adversário na marcação. Estava atento o árbitro Pedro Silva. Assinala a infração do homem do Candelária. 4-4 em faltas cometidas. E nesta fase, Carlos, é importante que também é inteligente por parte do treinador do Candelária e rodando a sua equipa, obviamente, percebendo quais jogadores que possam estar mais
com mais algum desgaste, por forma que consiga, nessa gestão de esforço durante a partida, ter os seus jogadores sempre no não digo no máximo, mas sempre com nível e com uma condição física elevada, para poder fazer face e dar aqui uma resposta sempre positiva a esta equipa da Oliveirense. E pensando de uma forma racional, não esquecer que este Candelária tem já no próximo sábado uma deslocação muito difícil ao terreno do Física, e obviamente que o objetivo do Candelária esta temporada certamente não passa por esta Taça de Portugal, obviamente tendo em conta que vai querer fazer o melhor que possa, que consiga, mas obviamente que o campeonato estará sempre em primeiro lugar. Obviamente, essa é a primeira condição, é o campeonato, é a disputa do campeonato da 2ª Divisão Zona Sul. E obviamente, costuma-se dizer, o que vier para crescer é bem-vindo, e se conseguir passar esta equipa da Oliveirense é sem dúvida um feito também muito importante para o Candelária, mas certamente na cabeça do treinador do Candelária está o campeonato, e aí os seus jogadores interessa tê-los recuperados e em condições para poder dar uma resposta já no próximo jogo, como disseste, Carlos, no pavilhão do Física de Torres Vedras. É preciso não esquecer que uma vitória aqui hoje do Candelária significa não só continuar na Taça de Portugal, mas é também uma injeção de confiança e de moral nesta equipa, que poderá ser muito importante para o que resta deste campeonato. Obviamente, o Candelária, que posso dizer que de alguma forma não tem sido muito beneficiado pelo sorteio, já que jogou com o Torquial da 1ª Divisão, volta a apanhar uma equipa primodivisionária ao Oliveirense, mas o que é certo é que esta equipa do Candelária está aí para as curvas e tem dado muito boa conta de si. Anderson Luiz, Estrela, deixa ali em Janeca, Sardinha, novamente a Janeca, joga na sua meia pista, vai refletindo sobre a direita, controlando bem a bola na ponta do seu aléu. Anderson, ali na triangulação, com Janeca, bola endossada para Sardinha, há um corte ali de Tato ao Ferruccio. Latero, Xanoca, a cair. Lá está Platero. Lá está Platero, vai recebendo ali de um companheiro de equipa. É Tato. Ainda Platero, joga por trás da baliza contrária. Jorge Silva. Lá está o capitão. Joga ali em Tato. Tato Ferruccio. Agora empurrado por Estrela. Foi bem visível na nossa imagem. Rui Martins atento, sancionando a 5ª falta do Candelária. 5 a 5 em faltas. Tal como no placar do resultado, também tudo empatado em infrações. 5 faltas abravadas a cada um dos conjuntos. 10 minutos para terminar a primeira parte, Duarte. E a fugir o homem da Oliveirense, poderia criar perigo, aí o resultado falta. Para além disso, como dizias, e muito bem, tudo empatado no resultado, nas faltas, e a verdade é que em termos de jogo jogado, não sei se o Paulo Pereira concordará, mas a verdade é que não se nota que estão em rinco uma equipa da 2ª e outra da 1ª Divisão. Sim, o facto é, o equilíbrio está a ser a nota dominante, quer nas faltas também e no resultado em si. O Candelária está a demonstrar esta equipa do Oliveirense, que tem qualidade, que é uma equipa forte, e o mesmo também está bem demonstrado na atitude também que o Oliveirense tem tido na partida, em que está a respeitar muito esta equipa do Candelária. E obviamente, até esta fase da partida, não se está a notar muita diferença de divisões. Muito bem, entra também na partida o Paiva, um dos mais experientes no conjunto de Pedro Afonso. Lá está ele ali a manobrar, entretanto o Candelária a perder a bola. É Xavi. Xavi Cardoso. Tentativa de remata do Platero, ganha Anderson, para dar em Paiva, pode devolver. Vai para o chão, árbitros, não há nada. Xavi Cardoso. Agora fiquei nitidamente com a sensação de que o jogador do Candelária é impedido de continuar à margem das leis. Mas o lance foi muito rápido, só mesmo uma repetição para tirar as dúvidas. Jorge Silva. Latero. Tato. Está o jovem argentino Tato Ferruccio. Marcado por Anderson. Tenta a picadinha, faz o golo! É golo! E Ferruccio faz o que melhor sabe, grande pormenor técnico.
Isto, Carlos, demonstra esta qualidade destes jogadores argentinos. Há pouco, e já em outras partidas também temos visto por parte do nosso jogador aqui do Candelária, o Damián Páez, com excelentes recortes técnicos, e aqui mais um argentino também a demonstrar esta qualidade e esta técnica que os define muito no hockey patins. Mas foi deixado algo à vontade. Como eu dizia, isto marcar com os olhos não vale. Tem que haver maior pressão, maior contacto físico na área. Deram-lhe espaço e ele, num belíssimo pormenor, grande picadinha, a colocar novamente a formação da Oliveirense em vantagem. Um bocadinho de mérito, Carlos, sem dúvida, por parte do jogador que defendia esta coisa, mas também um bocado de mérito também para a forma como o jogador da Oliveirense executou este lance. Olha, atenção, 3 para 2, Oliveirense remata de plateiro, ali com o Marcelo, bem a sacudir. Xavi Cardoso, segunda vaga de ataque do Oliveirense. Plateiro, já na área, com perigo, ainda ali com dificuldade, o Marcelo sacudir, Estrela vai tentar passar por Xavi, encostado ali na tabela, a ganhar bem Estrela, já atrás em Janeca, ainda Janeca conduzido, Anderson, Estrela, ali carregado por Xavi, o árbitro manda jogar, é da Estrela, Hugo Paiva, Anderson, Janeca, Paiva, Círculo Central, entretanto sai Janeca, regressa Sardinha, Anderson, muito pressionado, Estrela, e passo transbriado, obrigar ali o Sardinha a inverter a sua direção, entretanto, Candelária a perder a posse de bola, obviamente que esgotou o tempo sem rematar a baliza contrária, olha o Livrense com perigo. Tenta recuperar Anderson e luta ali, contato, ganha Anderson, já não tem ângulo, vai jogando por trás da baliza contrária. Paiva, 7 minutos para terminar a primeira parte, Oliveirense vai vencendo por 2-1. Partida equilibrada, com vantagem há pouco a ser ali quebrada por Tato Ferruccio, cruzando a bola ali na baliza de Marcelo, entretanto há uma falta do homem da Oliveirense. Tempo de desconto para o Oliveirense. É exatamente. Foi ali Platero, foi ao chão. O árbitro entendeu quem falta. Partida interrompida. Olha, atenção. Aí está o Hugo Paiva ali a protestar. O árbitro a conceder a infração. Estamos com o jogo interrompido. É o primeiro tempo de desconto pedido pelo técnico Paulo Pereira. Quando nos aproximamos do final da primeira parte. Um jogo que não tem tido muitas oportunidades, Paulo, mas de facto é com um grande equilíbrio. O que é certo é que esta equipa do Oliveirense, sem ter muitas oportunidades, tem sido eficaz. Jogadores deste nível, sem ter muitas oportunidades, quando há o mínimo de espaço neste tipo de jogos, eles aproveitam, e o facto é este resultado do 2-1 vai muito por essa definição. Desses poucos lances que tem tido, mas com eficácia que está neste momento a dar vantagem para o Oliveirense. No entanto, para o Candelária interessa manter a mesma toada, a mesma entrega que tem demonstrado até ao momento, porque está bem na partida e assim se recomenda. Já estão então queimado o tempo de desconto quando vemos a repetição do golo do Candelária marcado por Damián Páez. Este é o golo da vantagem da Oliveirense. Grande pormenor ali de Tato Ferruccio, batendo o Marcelo Araújo, que ficou obviamente insatisfeito ali a demonstrar a sua insatisfação. Quando temos falta para o Candelária. Paiva para Sardinha. Já rola novamente o esférico no pavilhão dos portos do Candelária. Joga-se para os 16 avos da Taça de Portugal. Candelária vai recebendo a formação de Oliveira das Mães, vai perdendo por 2-1. Quando há uma falta de Sardinha, já movimentou Jorge Silva, Platero, Ferruccio, Jorge Silva, Platero, ainda Jorge Silva, a recuar até à meia pista, defensiva, deixando agora ali em Xavi Cardoso, Tato, ainda Tato Ferruccio. Joga por trás da baliza de Marcelo Araújo. Jorge Silva. Tentativa de remate ali de Xavi. Ganha Paiva, dá em Estrela. Olha o contra-ataque da equipa verde-branca. Anderson. Sardinha. Paiva.
Anderson. Lá está a equipa do Candelária trocando o esférico na meia pista contrária, tentando envolver ali a cortina defensiva da equipa da Oliveirense. Tentando arranjar ali uma nesga, mas estão muito compactos os jogadores de Paulo Pereira. Anderson Luiz. E na área. A sacudir Diogo Alves. Já ganhou ali Xavi Cardoso. Tato. Passou por Estrela, vai para o chão. O árbitro diz que... Ah, não. Não, dá falta do homem do Candelária. Mostra o apito, sétima falta para o Candelária. Foi mesmo ali a queimar a linha de área. Sim, está bem assinalada, Carlos, o stick do jogador do Candelária prendeu ali no patinho, tocou no patinho do jogador do Oliveirense e está correta esta marcação da falta. E o Ferruccio também sentiu o toque, obviamente, olha, atenção, Plateiro vai rematar, a tirar, ali a sacudir o guardião do Candelária. Paiva, vai invadindo a meia pista contrária, joga ali a bola sobre a divisória, utilizando toda a largura do ringue, da direita para a esquerda, Ferruccio lutando com Sardinha. Agora uma falta de Ferruccio. A sexta da Oliveirense. Paiva. Sardinha. Ainda Miguel Sardinha, tentando o remate cruzado. Algo distante da baliza defendida por Diogo Alves. Não tem sido muito importunado pelos jogadores do Candelária. Tem tido dificuldade em arranjar espaço e situações de finalização. Jorge Silva. A equipa do Candelária, Carlos, tem estado bem na partida, como já temos vindo a referir, mas também da parte da Oliveirense temos que ser justos e dizer também tem sido muito séria na partida, tem estado muito atenta defensivamente também às movimentações dos jogadores do Candelária e o certo é que não tem dado grandes possibilidades também para o Candelária poder finalizar. Olha, atenção ali na área, depois de Paiva ter tentado um remate, os jogadores do Candelária ficaram a protestar, um hipotético toque com o patinho na bola. Estava ali em cima do lance, Pedro Silva vai mandando jogar. Fico com a nítida sensação, Carlos, que há de facto um ressalto, mas apenas isso, um ressalto. Muito bem, agora cai ali Tato e falta a barbada ao Candelária. Falta de Anderson sobre Tato Ferruccio. É a oitava falta da equipa do Candelária, seis tem a equipa da Oliveirense. Tem que ter calma os jogadores do Candelária, à décima... sofrem um livre direto. Permite-me, Paulo, e eu mais chega para o teu comentário, penso que este Tato Ferruccio, o verdadeiro espalha-brasas, obviamente que começou no banco, mas desde que entrou, tem sido muito por ele, para além do gol que marcou, também pelas faltas que já conquistou, a forma como tem jogado para fazer a diferença que temos nesta altura no placar. Tem, entrou muito bem na partida e tem ajudado aqui a equipa do Oliveirense a mudar aqui um bocadinho a face ao jogo nesta fase da partida. Mas também, voltando à parte das faltas, é importante que o Candelária tenha muito cuidado e muita atenção, principalmente junto às tabelas de fundo, essencialmente, e nas tabelas laterais. Não ir à queima de qualquer forma, porque estes jogadores têm muita craquice também da Oliveirense e cometer faltas sem necessidade é muito perigoso, porque levando à décima falta, dá logo direito a um livre direto. E depois, por conseguinte, 5 em 5 faltas, vai sendo dado lugar à marcação desses livros diretos. E com equipas destas é muito perigoso entrar nesta fase. Rebate ali extemporâneo de Platero! E a bola só morreu no fundo da malha. Rebate poderoso! Foi ali Franco Platero a marcar o terceiro para o Oliveirense. Em posição frontal, Platero estava sozinho, recebeu à vontade e depois, com espaço, rematou de primeira, sem qualquer hipótese para Marcelo Araújo, que, sinceramente, me parece, não esperava o remate. O remate é colocado, mas de facto, é numa zona frontal em que pouco ou nada Marcelo poderia fazer, já que nem conseguiu reagir ao remate poderoso. Sim, agora aqui o jogador do Oliveirense ficou esquecido ali numa zona muito perigosa do campo. Teve todo o tempo do mundo para definir o lance e com uma meia distância fortíssima a não dar qualquer hipótese ao guarda-redes Marcelo Araújo. Candelária tenta reagir, faltam menos de 3 minutos para terminar a primeira parte. Tenta chegar ainda à baliza a formação do Candelária. Era importante pelo menos não sofrer mais golos até o final da primeira parte, para que a equipa possa ter índices de motivação suficientes para encarar a segunda parte, obviamente com a perspectiva de discutir esta eliminatória. Só que este golo agora também foi penalizador.
Vamos ver se, do ponto de vista anímico, os jogadores conseguem suportar esta fase menos boa na partida. É, nesta fase, Carlos, é importante que o Candelária, mais do que tentar ir à baliza, porque tem, obviamente tem que tentar sempre e chegar ao gol, porque está em desvantagem por essa via, mas sobretudo tentar não sofrer mais qualquer gol até ao fim da primeira parte, porque o 3-1 é sempre uma vantagem recuperável, o 4-1 obviamente já complica mais um bocadinho as contas, mas sobretudo, e nesta fase em que o Candelária, portanto o Oliveirense em si está com alguma dinâmica mais forte nesta parte final da primeira parte, é importante acima de tudo que o Candelária mantenha os níveis de concentração e que não sofra. Entretanto regressa Miguel Feio, já joga ali com Miguel Sardinha. Estrela, Sardinha, a perder, Jorge Silva, com perigo, já lançado ali, Martínez. Recupera o Candelária, Feio. Ainda Miguel Feio. Tentava o passo ali para a Estrela, um remate de meia distância de Sardinha. Não passa ali da cortina defensiva da Oliveirense. Miguel Feio, mais uma tentativa de remate. A bola a bater ali em Xavi Cardoso. Ali Miguel Feio lutando com Jorge Silva. O árbitro diz que não há nada, manda jogar. Damian. Ele que assume agora a jogada, vai tentar passar por Jorge Silva, tentou o remate ali, cruzado, mas não acerta no alvo. Insiste o Candelária. Agora com algum pressing, tenta dar o tudo por tudo até o intervalo, a formação de Pedro Afonso. Agora Damian, a permitir ali um corte do homem da Oliveirense, ganha ainda a metade Estrela. Tentou o remate à meia volta, a bola sobrando a Miguel Feio, à falta. Lucas Martínez. Jorge Silva, não, é Platero. E agora a cair António Estrela com falta de Jorge Silva, é a sétima da Oliveirense. Candelária tem 8 faltas averbadas. Olha a repetição, ali Jorge Silva, ali num bloqueio em falta, bem sancionado pela dupla de arbitragem. Já menos de um minuto para terminar a primeira parte, 55 segundos para sermos mais precisos. Oliveirense vai vencendo por 3-1. Sardinha. Miguel Feio. Ainda Feio. Tem que soltar. Já deixou aqui António Estrela. Simula. Atira mesmo. A bola bate até a bola de fundo. Recuperação. Platero. Vai querer ter posse de bola até a final da primeira parte da equipa da Oliveirense. Não vai arriscar. Agora vai ali para o chão Lucas Martínez. A ganhar bem uma falta. Penso que agora, como se diz na gíria, o árbitro foi na cantiga. Esta agora foi muito bem cavada por parte do jogador do Oliveirense. É, foi na cantiga. Ele ali, por amor de Deus. Esta sem dúvida, foi... Posso foi... dizer que a dupla de arbitragem até tem estado bem, mas agora foram uns anjinhos. Fora. Caíram com os patinhos. Muito bem. Espero que foi o Martínez. Xavi. Platero, Lucas Martínez, Xavi, Martínez, Platero, ainda Franco Platero, há uma falta agora ali sobre um homem do Candelária. Candelária está a queima nas faltas, tem 9 averbadas, o Oliveirense com 8, 6 segundos, vai terminar a primeira parte, vai sair com vantagem a formação da Oliveirense via aberta, Duarte Neves. O Candelária acusou muito o segundo golo da Oliveirense. Em contrapartida, a equipa da Oliveira das Mais cresceu muito no jogo depois daquele golo de Ferrucci e ganhou bastante ascendente sobre a equipa picoense nestes últimos instantes da primeira parte. Carlos, para já não há qualquer motivo de reportagem aqui em baixo. Em ambos os bancos, toda a gente recolhe rapidamente às cabines. Ficam ali sentados no banco à conversa Pedro Afonso e Tiago Rezende, mas certamente nesta altura não pretendem prestar nenhuma declaração do lado da Oliveirense. Recolheram mesmo todos aos balneários, ficou ali apenas um dos delegados da equipa, o mesmo que já cá estava antes do jogo, que já não tinha ido ao balneário no início do jogo. Muito bem, Duarte, Paulo Pereira, finalizado então os primeiros 25 minutos, sai em vantagem a formação de Oliveira das Meias por 3-1.
Obviamente que entrou bem a equipa da Oliveirense numa partida que na sua primeira metade foi bastante equilibrada. Chegou primeiro ao golo, Damian de penalti consegue fazer a igualdade, mas depois a entrada de Tato Ferruccio abanou. Foi um homem posicionado ali junto à área do Candelária que fez moça. Depois, com a entrada de Jorge Silva, o Candelária defensivamente começou a cometer alguns erros. Aproveitou Ferruccio e também depois Franco Platero para fazer o 3-1. Algo penalizador este resultado para o Candelária, mas não podemos esquecer também que a formação da casa não conseguiu, obviamente, entrar no último reduto oliveirense, nem criar situações de finalização, por isso mesmo acaba por ser penalizador este resultado. Sim, Carlos, o balanço que se pode fazer desta primeira parte é, pode-se considerar um resultado até justo para o Oliveirense, porque sem dúvida aqui a eficácia foi nota dominante aqui para esta vantagem de 3 golos da Oliveirense. O Candelária, como referiste bem, não tem tido grandes oportunidades, porque defensivamente o Oliveirense tem estado muito, muito concentrado e não tem dado, porque também sabe que também os jogadores do Candelária têm qualidade e é claro que não têm dado, pelo menos nesta primeira parte, grandes hipóteses de chegarem à sua baliza. Portanto, mais uma vez dizer que o resultado está em aberto. Vamos esperar que o Candelária nesta segunda parte venha novamente revigorado e que consiga dar uma boa resposta, porque o 3-1 no Hockey Patins muda facilmente e mesmo estando a jogar contra uma equipa como esta do Oliveirense. Muito bem, vamos ver o que nos traz o segundo tempo deste Candelária 1, Oliveirense 3. Joga-se para os 16avos da Taça de Portugal. Você não saia daí, volte daqui a pouco para a nossa companhia, já que promete muito este segundo tempo desta partida em que a Oliveirense vai batendo o Candelária.
Estamos de regresso então com a nossa emissão ao pavilhão de desportos da Candelária. Estamos na Ilha Montanha, arquipélago dos Açores, aqui no ponto mais alto de Portugal, bem nas minhas costas. E o que pesa? A Ilha do Pico, esta grande montanha. Para todos vocês que estão na nossa companhia, acompanhando esta partida dos 16avos da Taça de Portugal. Em tempo de intervalo, o Oliveirense vai vencendo por 3-1. Abriu o ativo para a formação de Oliveira de Azemejo, o Tomás Pereira, chegou a igualdade de livre direto, o Damien Paias, mas depois Tato Ferruccio e também Franco Platero, nesta sociedade argentina, acabaram por colocar este resultado no 3-1, resultado que as equipas levaram para as cabines. De regresso os dois conjuntos, tudo apostos para que se possa reatar a partida. Vamos ver se este Candelária, Paulo Pereira, ainda tem uma palavra a dizer na luta pelos 8avos de final da competição. Sim, Carlos, é isso que se espera. Uma entrada também forte do Candelária nesta segunda parte, sempre concentrada, que de outra forma não poderá ser, contra uma equipa do poderio e com a valia desta Oliveirense, será mesmo a morte do artista. E era importante, acima de tudo, que o Candelária conseguisse o quanto antes reduzir para a vantagem mínima, para que também dê outro alento e também outra vivacidade à partida. Portanto, vamos aguardar para ver o que é que o Candelária, como é que entra na partida e que resposta é que irá continuar a dar a esta equipa da Oliveirense. O Candelária traz para a segunda parte Marcelo Araújo nos postos, ainda Sardinha, o Janeca, Estrela e Damien. Do lado da Oliveirense, Diogo Alves, ainda Xavi Cardoso, o Xanoca, o Tomás Pereira e ainda o Lucas Martínez. Sardinha, Estrela. É o Candelária quem tem posse de bola na meia pista contrária. Tenta ali a assistência, seria para Damien Paes. A bola chega ali a Xavi Cardoso. Lucas Martínez. Xanoca. Tomás Pereira. Martínez. Tomás. Xanoca. Tomás. Marcado por Janeca. Xavi Cardoso. Tomás. Bola vai sobrando ali em Xavi Cardoso. Lucas Martínez, Tomás Pereira, Xavi Cardoso. Está o homem da máscara do Zorro ali a ganhar a posse de bola. Recebendo de Martínez. Agora tentava meter na área. Xanoca vai para o chão com falta sobre Sardinha. Nona falta de Oliveirense. Estão as duas equipas à queima. Olha a repetição ali, a falta sobre Sardinha. Rui Martins atento. Próxima infração, próximo livre, será direto. Janeca, a tocar ali para a Sardinha, tem a marcação de Xanoca Marques. Janeca, está Janeca subindo no corredor canhoto, sempre com a marcação de Lucas Martínez. Um dos mais experientes nesta equipa de Paulo Pereira. Martínez, recuperando a bola. Recebendo a tabela de fundo depois de um remate de meia distância da equipa do Candelária. Lá está ele, deixando para trás Damien. Simula o remate, desequilibrou-se, mas consegue manter a posse de bola. Tomás Pereira. Xavi Cardoso. Tomás, Xavi. Tomás. Lucas. Xavi. Lucas Martínez. Tenta passar ali para o Estrela, não consegue. Damien, Janeca no contra-ataque do Candelária. Já se fechou defensivamente Oliveirense, ainda Janeca. Não consegue arranjar espaço para finalizar. Recupera bem Oliveirense. É por Xanoca. Tomás. Martínez. Xavi Cardoso. Xanoca, Xavi. Tomás Pereira. Oliveirense quer posse de bola e vai trocando bem ali entre os seus elementos. Agora vai para o João Martínez, de direto. Sardinha foi impetuoso, aproveitou ali a carga o Lucas Martínez, foi para o chão e livre direto para o Oliveirense. Décima falta a castigar a equipa da casa. Pois mais cedo ou mais tarde estava a cair esta falta
Obviamente caiu primeiro para o lado da Oliveirense, teria sido bom que tivesse caído primeiro para o lado do Canelari, que o Canelari tivesse conseguido pelo menos concretizar. Assim não foi, está o Oliveirense aqui com um lance de bola parada e com grande hipótese de poder chegar ao quarto gol, esperando que o Marcelo esteja bem na baliza e que consiga parar esta bola por parte da Oliveirense. Vai autorizar o Rui Martins. Lá vai o Martínez, lá está o Lucas, vai a disparar, atirou, não, simula, vai tentar bater, gol! Do Oliveirense! Lucas Martínez! Duarte Neves, de facto ali o Lucas Martínez foi muito, muito calmo, ali com toda a sua técnica ali a fazer o gol. É verdade, primeiro simulou o remate, depois levou calmamente a bola até à baliza e depois de desequilibrar Marcelo Araújo, acabou por lhe picar a bola por cima do ombro direito, já muito perto do poste. Era muito difícil para o guarda-redes do Canduária evitar o golo da forma como a bola foi para a baliza. Foi muito eficaz agora o jogador da Oliveirense. E de facto agora a colocar o resultado numa diferença de 3, vantagem de 4-1 da equipa da Oliveirense. Paulo Pereira logo a abrir a segunda parte, o que acaba por ser penalizador para o conjunto da casa. Sim, sem dúvida, temia-se que isso pudesse acontecer e agora com o alargar da vantagem por 4 ao Oliveirense, também já começa também a complicar mais aqui um bocado a vida ao Canelari, mas não há que desistir, há que continuar na luta pela partida, porque ainda falta muito jogo. Esperando que o Canelari continue a dar aqui uma boa réplica a esta equipa da Oliveirense. Dizer que em termos do lance do livre direto foi sem dúvida uma execução técnica de grande qualidade por parte de mais um jogador argentino desta equipa do Oliveirense, em que não deu muitas hipóteses ao guarda-redes do Canelari. E agora dois lances que de facto ali aqueceram o público. Ali primeiro foi o Xanoca a ficar ali agarrado à face. No lance seguinte, ele divide ali com a Estrela, que também aparece no chão, e agarrado ali a sua zona da face, ali na zona da boca, no lábio inferior. O que é certo é que algum calor agora na bancada serviu pelo menos para despertar o público. E ambos os bancos saltaram como molas, quer no lance, quer no outro. Ambas as equipas reclamavam dos adversários cotoveladas, os árbitros sancionaram as respectivas faltas, mas não mais que isso. Atenção, o Oliveirense também está à queima em faltas, tem 9 faltas averbadas. Vamos ver como reage agora neste lance. Janeca arrebanha, arrumar ali a Xavi Cardoso, não ficou satisfeito ali também com a intervenção de Damiano Paz, ficou a olhar para o árbitro. Este vai mandando jogar, Miguel Feio, Sardinha, Miguel Feio. A bola chega ali a Sardinha. Damiano Paes tenta devolver a Sardinha. Tem a marcação de Lucas Martínez. Janeca tentava meter na área, seria para Miguel Feio. Reage bem Sardinha, utilizando a tabela. Bola para Damiano Feio. Sardinha tentou arrematar à meia volta. A bola a bater ali em Xavi Cardoso. O árbitro já tinha os braços levantados para marcar o jogo passivo. Portanto, o Candelário decidiu-se pelo remate à baliza, não foi feliz. E agora Marcelo Araújo, que grande parada! Responde o Candelário, Damiano Paes. Olha o contra-ataque. Janeca, Feio, vai disparar, atirar, olha lá! A reagir bem o Candelário. Vai tentando jogar o jogo pelo jogo. Não sei se isso poderá trazer algum sabor, o que é certo. Mas o facto de Carlos é que o Canelari teve aqui uma boa agora reação. Também não tem nada a perder, não é? Exatamente, tem que correr ao fim e ao cabo um bocado atrás do prejuízo, não é? E está a ter aqui uma excelente atitude nesta fase do jogo, também a mostrar a esta equipa da Oliveirense, que ainda não se deu por derrotado. Exatamente, ali os comandados de Pedro Afonso, taco a taco, agora Sardinha, de muito longe, vai recuperando o Tomás Pereira. Está mais interessante agora a partida. Mas embora o desnível que vamos assistindo no placar. Está mais vivo, o Canelari está a correr atrás do prejuízo e a verdade é que tem mesmo que arriscar mais, porque se quer ainda ter uma palavra a dizer nesta partida, tem que rapidamente reduzir a distância que o marcador
vai dando para a Oliveirense, porque senão será, à medida que o tempo for passando, será cada vez mais difícil. Décima falta. A barbada, a décima falta a Lucas Martínez, livre direto para Miguel Faro. Oportunidade soberana para o Candelária tentar reduzir. Há pouco Damián Paes conseguiu concretizar, agora é Miguel Feio. Vamos ver, ele também é um dos habituês na marcação de livre-direto, Miguel Feio. Tecnicamente também um jogador bastante evoluído, vamos ver se é feliz. Entretanto, há um tempo de desconto pedido por Pedro Afonso. E era importante nesta fase para que o Candelária pudesse, digo eu, voltar a entrar novamente na partida, se é que alguma vez saiu. Conseguir reduzir a marcha do marcador. Vamos ver se Miguel Feia é feliz. Sim, nesta altura do jogo, tendo em conta o resultado que está de 4-1, o Candelária, se conseguir obter aqui o seu segundo gol na partida, trará outra lenta à equipa, e aí é mais uma demonstração que a Oliveirense não poderá, de certa forma, pensar que esta partida está a ganha. E também para o Candelária, o 4-2 trará outra moral e outra também confiança para a equipa continuar a acreditar que pode ser possível ainda conseguir algo mais nesta partida. Miguel Feio para tentar bater. Vamos ver se consegue desfeitear ali o Diogo Alves. Se conseguir marcar, Miguel Feio coloca o Candelária na discussão do resultado novamente. Vamos fazer fé nas tuas palavras, Duarte. O público vai aplaudindo a compasso. Miguel Feio concentradíssimo. Já partiu para a bola. Vamos ver se é feliz. Vai tentar bater, atirar, gol! Candelária! Miguel Feio! Impávido e sereno, frio, frio, gelado, não correu um pingo de sangue nas veias, que serenidade, está reduzida a baixa no marcador. Diogo Alves esperava nitidamente que o jogador do Candelária voltasse a puxar a bola para a esquerda, acabou por se deixar cair e acabou iludido, porque Miguel Feio acabou fazendo a picadinha, mais uma, e o segundo golo do Candelária, o primeiro da sua conta pessoal. Um grande golo por parte deste jogador do Candelária, um excelente recorde técnico, não dá qualquer hipótese ao guarda-redes Diogo Alves. Está o Candelária a reduzir em boa hora, falta jogar muito, muito nesta partida, 19 minutos para terminar, reduz o Candelária e dá um ar da sua graça, digo eu. Está engraçado. Motivação extra para esta equipa do Candelária com a obtenção deste segundo golo. Acredito que vai ainda trazer mais motivação e mais entusiasmo à partida. Miguel Feio a reduzir para o Candelária. Nesta altura, o Candelária a perder por 4-2. Miguel Feio a recuperar na zona de ataque. Pode dar para Anderson. Deixa escapar momentaneamente a bola. Ainda vai recuperar na tabela de fundo. Entretanto, caiu Anderson. O público protesta. E naquele lance da discussão. Para se isolar dentro da área, bem longe da bola, o árbitro vai mandando jogar. Janeca, Sardinha, Feio, olha lá Feio, que até jogou bonito. Esta teve graça também. Uma piadinha do Carlos, muito bem, lá está o Janeca, tentando meter na bola, a bola na área, seria para Anderson. Recupera ali o Tomás Pereira, é ele quem conduz. O que é certo é que o Paulo Pereira nesta segunda parte também ainda não mexeu. Apostou neste quinteto para o reatamento e vai jogando com estes. Sim, está mantendo a mesma equipa que iniciou esta segunda parte. É também, de certa forma, um sinal de respeito e que entende que nesta fase são os jogadores mais certos a estar em pista. Entretanto, Platero e Jorge Silva já estão prontos para regressar ao jogo. Baixa do falasse. Lá está a bola ali em Miguel Feio. Também se calhar o surgir do gol do Candelária poderá ter levado essa reação do treinador da Oliveirense. E agora ali um remate do Sardinha. Ali a assustar Diogo Alves. Extraordinária defesa do Diogo Alves. Agora com a sua luva direita. Olha, atenção, Oliveirense! Ali o remate de Xavi Cardoso. Vem a sacudir também Marcelo. Guarda-redes agora também.
responderia afirmativamente. Tomás Pereira, ataca o Oliveirense. Xavi Cardoso. Lucas Martínez. Martínez. Na próxima paragem de jogo vai haver tempo de desconto para a Oliveirense. Exatamente, Paulo Pereira vai querer também mexer, creio eu, na sua equipa. Martínez. Xenoca. A Xenoca Marques. Tomás Pereira. A perder ali para Miguel Feio. Está Miguel Feio. Tem a pressão de Xenoca. Ali a apostar na jogada individual. Depois opta por soltar a bola na sua meia pista. Sardinha. Janeca. Feio. Portanto, regressa Paiva. Lá está Hugo Paiva, um dos mais experientes do conjunto do Candelária. Este ex-académico de Espinho. Miguel Feio. Janeca. Abre os braços, não tem linha de passe. Joga agora no capitão Anderson. Paiva no remate muito longe também, muito por cima. Ali algo desenquadrado com a baliza, este remate do Hugo Paiva. Olha a resposta do Oliveirense. Xenoca. Pois é, de outra forma, Carlos, não está fácil. A semelhança da primeira parte de entrar lá dentro na área e no jogo interior por parte da equipa da Oliveirense, ou seja, no meio campo ofensivo do Candelária, não está fácil de entrar, porque a equipa da Oliveirense continua sempre a fechar muito bem. E não permite situações de finalização. Não está a permitir ao Candelária situações de finalização. E o melhor espelho disso que estás a dizer é o facto dos dois gols do Candelária terem sido marcados de livre direto em lances de bola parada. Exatamente. Porque situações de finalização na área, essas foram uma raridade ou uma nulidade. É, o Oliveirense tem dado as tabelas e obrigado o Candelária a jogar por fora, mas quando toca a parte do jogo interior não tem deixado e por si só tem trazido dificuldades ao Candelária de poder chegar à baliza do Oliveirense com êxito, pelo menos naquilo que é o jogo jogado, o jogo corrido, e desta feita, portanto, o Candelária tem que continuar a tentar para que haja algum espaço e de certa forma conseguir entrar nessa mesma área do Oliveirense e chegar ao gol. Partida interrompida, como já nos tinha feito chegar a informação o Duarte Neves. Também vão acontecer as mexidas na formação da Oliveirense, com as entradas de Jorge Silva e também de Franco Platero. Sai ali o Xenoca e também o Lucas Martínez. Vai rodando o seu conjunto, já que hoje tem duas baixas, Nuno Araújo e também o capitão, o Marco Torra, que curiosamente está aqui ao nosso lado a assistir à partida. O internacional espanhol, que hoje não faz parte das opções de Paulo Pereira. Miguel Feio. Anderson Luiz. Janeca. Tenta ali a picadinha, não consegue, mas consegue recuperar a bola. Anderson. Miguel Feio. Agora a perder. Platero. Xavi Cardoso. Tomás Pereira. Ainda Tomás. Xavi Cardoso. Tomás Pereira. Jorge Silva. Está o capitão a abrir à direita. Em Franco Platero. Jorge Silva, joga até a bola de fundo. Procura de uma linha de passe para a situação de finalização, que não surge. Platero apostando agora na jogada individual. Paulo Pereira teve que colocar os pesos pesados em ringue. Obviamente que a Oliveirense ainda está a vencer, e por 4-2. Uma vantagem algo tranquila. Mas isto coloca em patins. O volte de face acontece de uma forma muito rápida. É, Carlos, e o facto deste minuto de desconto pedido agora há pouco pelo treinador do Oliveirense é também uma forma de reconhecer que, embora estando em vantagem por dois golos, não considera de maneira nenhuma que o jogo esteja ainda ganho, e obviamente com a entrada destes jogadores do Jorge Silva principalmente, que é um jogador que traz muita experiência e muita tranquilidade também aos seus colegas, não é? E sabe que este jogo ainda tem muito para ser jogado e que não está a ganho. Está a equipa do Candelária com posse de bola na meia pista contrária. Miguel Feio quem conduz.
joga na sua meia pista defensiva, Paiva já invadiu o meio rio contrário, Janeca, rodopiando sobre si próprio, passou por Tomás Pereira, capitão Anderson, feio. Esta é a emissão Lages TV, em cadeia com a Rádio Pico, para levar até si os 16avos da Taça de Portugal, edição 2021. Candelária vai perdendo em casa, frente ao Livrense, por 4-2. Está a partida interrompida, o árbitro Rui Martins, ali conversando com os jogadores, creio que deu golpe duplo. Entretanto, no banco vai-se discutindo o árbitro Pedro Silva. Um problema, Carlos, aqui com o contador do tempo para rematar a baliza. Quando a bola saiu do rink, o tempo voltou ao início. Isso não poderia ter acontecido. Entretanto, chamaram a atenção aqui do banco da Oliveirense. O árbitro já confirmou ali junto da mesa. E agora parece-me que está tudo bem, apenas um mal entendido. Já rola a bola, Miguel Feio. Ataca o Candelária. Estamos a meio desta segunda parte. Lá está a Janeca, acaba por perder. Platero. Xavi Cardoso. Ainda Xavi. Platero. Xavi Cardoso. Tomás Pereira. Vai trocando a bola à formação do Oliveira das Mães. Não consegue agora penetrar no último redor do Candelária. Agora em velocidade. Platero. Perde o contato com a bola. Perde também mesmo a posse da mesma. Sai o Gupaiva. Miguel Feio. Zona frontal. Dava ali para Anderson. Não consegue finalizar. Mas Carlos, agora aqui uma excelente iniciativa de ataque por parte do Candelária. E por pouco não conseguimos chegar ao golo. É ali o Anderson a perder a bola, porque pediu-se falta. Os árbitros a mandarem jogar. Não parece que tenha havido nada. Foi uma das raríssimas ocasiões em que o Candelária conseguiu de facto furar a organização defensiva da Oliveirense. Mas depois Anderson Luiz foi incapaz de chegar em tempo útil à bola, enquanto ainda tinha ângulo para tentar atirar à baliza. Entretanto, regressa Sardinha. Feio, círculo central, levanta a cabeça, linha de passe, não surge, segura a bola, Hugo Paiva, agora em velocidade, sobre o corredor direito, tem na marcação Jorge Silva, Sardinha, deixa jogar a bola, Miguel Feio, vai ter que tirar da sua meia pista, se entrega mal, para Tomás Pereira, Xavi Cardoso, Platero, Pereira, perdendo, há uma falta, perdeu ali o seu stick também, o capitão do Candelária, Vitor Pedro Silva. 11ª falta averbada à formação de Paulo Pereira. Hugo Paiva deixa em Sardinha. Novamente para Hugo Paiva. Junto ao banco do Oliveirense. Soltando-se na área. Tenta ganhar espaço. Lutando com o Jorge Silva. Obrigado a jogar na sua meia pista. Anderson. Sardinha. Anderson vai tentar passar ali por Platero, não consegue, mas a bola sobra em Sardinha. Olha o tempo para finalizar a jogada de ataque. Já olhou para o cronómetro ali o Sardinha. Tentou a remata, a bola bater ali no stick de Tomás Pereira, sobra Jorge Silva. Vai responder a Oliveirense, Tomás Pereira. Boa defesa agora do Marcelo com a sua Candelária. O remate sempre colocado de Tomás Pereira. Boa resposta do guardião do Candelária. Platero. Faltam 10 minutos, Paulo Pereira e o Candelária. Vai tentando jogar o jogo pelo jogo. O que é certo é que o Oliveirense conseguiu baixar o ritmo à partida. Sim, agora com a experiência também desta equipa do Oliveirense, interessa também ter o máximo tempo possível a bola no seu stick, né, ter na posse do jogo. Numa altura em que o Candelária tem mesmo aqui à beira de poder reduzir, a bola salvou a reina, foi ao poste, senão esteve lá muito perto disso. Ou a paragem por parte do guarda-redes,
só a repetição poderá esclarecer, mas dizer que o Candelária está na partida, faltando sensivelmente 10 minutos para o fim. O 4-2 permite a esta equipa do Candelária que tenha essa mesma esperança de poder continuar a lutar pelo resultado. É, vai permitindo que a equipa de Pedro Afonso acredite que pode continuar na luta por esta eliminatória. Entretanto, regressa a estrela, sai Miguel Feio. Está mais afoita agora a equipa picoense num espaço de pouco mais de um minuto. Dois remates consecutivos à baliza, ambos com muito perigo. No primeiro lance fico com a mesma dúvida do Paulo Pereira, se foi o guarda-redes que parou, se foi o poste que desviou. Agora neste segundo remate, a bola a passar a milímetros do poste direito da baliza da Oliveirense. Lá está a formação forasteira a recuperar a posse de bola pelo capitão Jorge Silva. Entrega já ali em Platero. Franco Platero. Para Xavi Cardoso. Perdeu. Para Estrela. Hugo Paiva. Novamente a Estrela. Sardinha. Lá está a Sardinha. Hugo Paiva. Anderson Luiz. Sardinha. Anderson. Paiva. Está ali o remate, vai lá bater no stick de Xavi Cardoso. Vai lutando o Paiva com o Cardoso. Anderson Luiz. Vai arrematar de muito longe contra o patinho de Tata Ferruccio. Entretanto entra na partida também Ferruccio. Saiu Tomás Pereira. Tempo de desconto pedido pelo treinador da Oliveirense. Exatamente. Tato Ferruccio, entretanto, regressa à partida. Sai Tomás Pereira. Ferruccio, que tem sido uma das unidades mais nesta equipa da Oliveirense. E sempre que Paulo Pereira pressente que o Candelária pode ser ou pode causar dano, coloca aqui o argentino em pista. Sim, sim. E ele agora, com este pedido de desconto de tempo, é precisamente a ver o crescimento do Candelária na partida, nesta fase. E contudo, a chamar os seus jogadores, a dar aqui novas instruções aos mesmos. E esta entrada deste jogador, este argentino, é precisamente para continuar a dar à sua equipa, pelo menos a nível ofensivo, maior perigo para a baliza do Candelária. E prova mais uma vez que reconhece que esta equipa do Candelária está aqui para disputar o jogo até o fim. E obviamente é um fator também de motivação para esta equipa do Candelária continuar a lutar, porque o resultado, a faltar 8 minutos para o fim, pode-se dizer que está em aberto, no hockey em patins, uma vantagem de 2 golos anula-se facilmente. É, mas creio que também vamos entrar aqui numa altura chave na partida. O Candelária, se quiser ter uma palavra a dizer, tem nos próximos minutos, obviamente, que tentar inverter um pouco da tendência do marcador. Claro, isso também é importante. Faltam 8 minutos, portanto vamos entrar nessa fase crucial da partida. A bola ali em Ferruccio. Tato Ferruccio. Xavi Cardoso. É preciso não esquecer que esta equipa da Oliveirense é só o quarto classificado do Campeonato Nacional da Primeira Divisão, só atrás de Porto, Sporting e Hockey de Barcelos. Exatamente, numa altura e tendo em conta também que na próxima jornada vamos ter o Sporting Oliveirense. Também para o campeonato, o Oliveirense tem uma deslocação difícil à nave de Alvalade. Lá está a bola ali em Sardinha, Estrela, tentativa de arremate, a bola a bater em Xavi Cardoso. E disse nave de Alvalade, era para ter dito pavilhão João Rocha. Já foi na nave de Alvalade. Lá está a bola ali em Platero, Franco Platero, conduz, Ferrucci cai na área. Ainda mexe a jogada de ataque da Oliveirense. Ainda Franco Platero. Joga por trás da baliza contrária. Jorge Silva. Xavi Cardoso. Ferruccio. Jorge Silva. Tato Ferruccio. Jorge Silva. A perder ali para Anderson Luiz. Espera o Candelária 7 minutos para terminar a partida. Vai perdendo por 4-2 aqui no seu reduto. Já está vendendo muito caro esta derrota. E agora, uma queda sucessiva de jogadores. Caiu o Anderson, caiu ali o António Estrela. Também o Franco Platero.
Não, é o Xavi Cardoso. É o Xavi, estava muito queixoso ali no chão. Todo o banco do Oliveirense saltou a reclamar. Depois há ali uma outra falta sobre um jogador da Canoária. E agora está o caldo entornado. É na face, e ele que já tinha problemas ali no nariz. É daquela zona que ele se queixa. Por instantes o jogo aqueceu. António Estrela vai lá conversar com o seu adversário. Vamos ver a repetição. Eu sinceramente estava a seguir a bola, não me apercebi do que aconteceu com o Xavi. É, hoje o choque é com o do Paiva. Exatamente. É na jogada, há ali um bloqueio, mas penso que tudo feito dentro das regras. Algo que possa ter acontecido foi fortuito, sem intenção. Isto é a minha análise, obviamente. Sim, e também considero que foi ali um lance ali de confronto, ali um choque que não foi evitável neste caso. O que é certo é que já está tudo bem, Paulo. Já está levantado o Xavi, parece-me que está. E penso que a situação está resolvida. Está sanado. O jogador do Oliveirense parece estar bem, portanto acho que está tudo em condições de retomar a partida. Lá está precisamente o Xavi, quem vai jogando já a bola na meia pista contrária. Tato, Jorge Silva, Xavi. Tato, agora ali fez um passo às cegas, ainda conseguiu recuperar a bola, pressionado por Janeta, o árbitro vai mandando jogar, entretanto ali Platero perder a bola, contra-ataque do Canoária, Janeta Estrela, tem feio, tentou o remate, vem ali Janeta, ali a assistência, aí! O Canoária esteve à beira do golo, quiçá a jogada de maior envolvimento do Canoária, conseguindo uma situação de finalização bem perto da linha de golo. Sim, Carlos, já chegou à altura em que conseguiu desposicionar um bocado esta equipa da Oliveirense a nível defensivo e por pouco não chegou aqui ao terceiro golo, porque aí sim agora traria aqui à partida uma outra galvanização e de certa forma aqui uns minutos finais de muito vivos. Diogo Alves levanta os braços e pede calma aos seus colegas. É, mas foi uma situação que deu para apoquentar. 6 minutos para terminar a partida. E o Candelária a demonstrar que está vivo. Está na discussão. Jorge Silva. Não consegue passar para o Damian. Inverte ali. Posicionamento. Joga na sua meia pista defensiva. Mas vai para o chão ali para o lateral. Apita o árbitro. O público não gosta. E queriam mais os homens do Oliveirense. Queriam um cartão azul. Queriam um livre direto. Esta não deu nem para agradar a gregos nem a troianos. Vamos aqui aguardar para a repetição. É, Franco Platero em luta com a Estrela. Ele a bater com alguma violência contra a tabela, mas creio que foi uma questão de intensidade. É, exatamente. É a intensidade que está aqui em jogo neste lance. E eu pedia que fechassem ali as portas do pavilhão por causa das correntes lá. Vai ser assistido agora Platero, queixa-se ali da perna direita, também do cotovelo, antebraço. Eu acho que dói tudo. Do antebraço do lado direito. Foi de facto uma pancada violenta contra a tabela lateral. Agora vai tirando ali a cotoveleira, vai mesmo sair do rinque. Vai para o seu lugar Lucas Martínez. É, regressa Lucas Martínez. 5 minutos, 44 segundos para terminar a partida. Candelária 2, Oliveirense 4. Esta é a emissão da Laje TV em cadeia com a Rádio Pico. E você é o nosso fiel amigo, tal como o bacalhau. Ferruccio. Deixa ali em Xavi Cardoso. Jorge Silva. Xavi. Martínez. Xavi Cardoso. Jorge Silva. Bom pormenor, agora em diagonal. Deixa ali em Xavi. Ferruccio, Xavi, Jorge Silva, Martínez, vai, olha o jogo passivo, vai apitar, posse de bola, Damian Paes, ainda Damian, vai a disparar, não, simula, fica com bola, muito pressionado ali por Xavi Cardoso, jogar por trás da baliza contrária, obrigado ali a jogar na tabela do lado canhoto, tem já a Janeca na meia pista defensiva a pedir bola, é para lá que segue a redondinha, Janeca. Miguel Feio. Marcado por Tato Ferruccio. Mano a mano. Arrancar ali Miguel Feio. Não tem espaço na área. Estrela vai disparar contra Martínez. Janeca. Mais uma tentativa de meia distância.
Candelar agora usa e abusa do remate longo. Chamam-lhe um figo os homens do Oliveirense. Jorge Silva, até bola de fundo. Lucas Martínez, marcado por António Estrela. Nesta fase, Paulo Pereira não se cansa de gritar instruções para dentro do campo. Estava há pouco nitidamente preocupado com o posicionamento defensivo da sua equipa. Pedro Afonso em contraponto, nesta altura do jogo, bastante mais calmo. É tal e qual aqui o Paulo Pereira que está ao meu lado, braços cruzados e pobre e sereno. A aguardar para... À espera que o Candelária consiga daqui de algum lance. Porque, sem dúvida, e a prova foi há pouco... Olha, Miguel Feio vai meter na área, cumprir! Esta foi bonita! O Miguel Feio tem tentado aqui, em alguns lances, conseguir algum jogo interior. O facto é que não, o Pois não consegue agora, na altura em que... E agora o gol! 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 Oliveirense! Que balde de água fria! Um dos mais inconformados da equipa desse mais. Ali o Xavi Cardoso a bater Marcelo Araújo. Foi na jogada individual e a meter a bola no buraco da agulha. Claro, agora nesta fase... Esta foi gelo. Que balde de água fria. Gelou por completo esta equipa do Candelária. Portanto, agora o 5-2. Se o jogo já não estava, de certa forma, resolvido para o Oliveirense... Poderá ter sentenciado a partida. Agora sim. Acredito que... Se intenciou mesmo a partida e que o Candelária, portanto, irá continuar, como é óbvio, e faz parte e a obrigação do Candelária continuar a lutar e a fazer o seu jogo, mas com este golo praticamente tirou por terra as... Vai dizer adeus a esta edição da Taça de Portugal. De poder continuar em prova. Xavi foi determinado, rápido, acreditou que poderia levar o lance até ao fim, foi atiu para o lado direito e depois rematou sem qualquer hipótese para Marcelo Araújo. Concordo com vocês, este golo parece-me que dita ou sentencia a partida, se quiserem. Se não fecha o resultado, fecha pelo menos a eliminatória. E parece-me também, e digo em bom da verdade, que Xavi Cardoso, não só pelo tempo de utilização, um dos mais utilizados hoje por Paulo Pereira, mas também, obviamente, por aquilo que tem jogado, de facto tem feito ali a diferença. Sim, foi um dos jogadores importantes nesta equipa do Oliveirense. Teve sempre uma atitude muito positiva e muito forte também no jogo, à semelhança dos seus colegas, e também foi feliz neste golo e de certa forma mereceu a obtenção deste golo por parte para a sua equipa. 3 minutos mais 44 segundos para terminar a partida. Oliveirense amplia, faz o quinto golo, vai vencendo por 5-2 aqui no pavilhão dos Esportes do Candelária e vai beneficiar de uma falta em zona frontal. Xavi Cardoso, Jorge Silva, Tato Ferrucci, Platero. Agora o Oliveirense vai trocando a bola à bela prazer. E animicamente parece-me que sentiu o golo a equipa do Candelária. Obviamente que tem que fazer jus e respeitar a camisola que está a envergar ali da rapaziada do Candelária, mas obviamente que animicamente não é fácil gerir esta desvantagem. Foi pesado agora, o Candelária sentiu este golo bastante porque estava, podemos dizer, na disputa. E a jogar o jogo pelo jogo. Jogar o jogo pelo jogo e agora, claro, com este quinto gol por parte da Oliveirense, sem dúvida trouxe aqui uma quebra grande à equipa e praticamente, como disseste há pouco, se não está a nível do marcador, a eliminatória está resolvida por parte da Oliveirense. Lá está Jorge Silva jogando a bola na tabela do lado do canhoto. Chama o jogo ali Xavi Cardoso. Agora a fazer um mau passo, a ganhar Damian. Olha o contra-ataque do Candelária. Remata de Estrela, a bola bate ali no adversário, ainda a ganhar Sardinha. E a marcação de Tato. Damien, Anderson, Sardinha. Ali a marcação de Tato Ferrucci. Damien Paes. Não passa ali pelo seu compatriota a perder a bola. Jorge Silva, não, é Platero. Franco Platero. Tato Ferrucci, agora acertar ali a Miguel Sardinha. Acertou, pegou de jeito, Rui Martins assinalar falta. Creio que sem intenção, o que é certo
com alguma teatralidade também do Sardinha. Portanto, o árbitro pede que entre alguém para secar ali o parque. Ficou ainda ali a trocar argumentos os jogadores. Vai lá Ferrucci, terá um esforço, vai lá também o Marcelo Araújo. Isto é que não é preciso. Sim, sim, nesta fase do jogo já não. Obviamente, o jogador do Canelaria, Miguel Sardinha, tentou tirar dali mais alguma coisa do que apenas a falta, mas penso que está bem ajuizado e não houve lugar a sessão mais grave por parte da equipa de arbitragem. Concordo com o Paulo, eu estou numa posição mais longe do lance, mas fico exatamente com a mesma sensação. O jogador do Candelária tentou ganhar algo mais com este lance, mas parece-me que a dupla de arbitragem ajuizou bem. Lá está a bola em estrela, deixem Damian. Troca a bola à equipa do Candelária, a pressão da equipa do Oliveirense também agora nesta fase da partida não é muita. Vai dando alguns espaços aos jogadores do Candelária, a bola sobrava na área. Mas é Xavi Cardoso, quem é mais forte ganha ali sobre Damian. Mas é Sardinha, também vai na luta, tentou o passo para Damian, ganha bem Xavi Cardoso. Passou ali num caixa de adversários, não tem espaço para finalizar, joga na divisória. Em Platero, dominou mal e depois não consegue soltar a bola para a meia pista ofensiva em tempo útil. Posse de bola para a equipa da casa. Minuto e meio para terminar. Rui Martins pede ali os elementos, é com os dois elementos da cortina defensiva da Oliveirense para recuar. Anderson já jogou em estrela. Miguel Feio. Estrela. Tentativa de arremata, a bola a bater ali no stick de Jorge Silva. Ele quem ganha a posse de bola, assume a jogada de ataque, transporta a bola para a meia pista contrária. E ali o jogador do Candelária, ele tapar o caminho, agora com o espaço. Ali o Platero, mas não quis ir para a baliza. Vai valorizando e segurando a posse de bola a equipa da Oliveirense. Já está para muitas corridas agora também a formação de Paulo Pereira. Tato. Platero. Mal passe de Tato, ganha Miguel Feio, dá para a Estrela, um para um. Tenta arranjar espaço, ainda faz um remate, a bola a bater ali, Xavi Cardoso. Ganha a bola. Vai lutando ali Platero com Estrela. Que confusão, que grande atrapalhada. Pois Ferrucci consegue soltar ali Xavi Cardoso. Jorge Silva a perder para Damian. Pode deixar em Miguel Feio. Pode assistir na área, seria para Anderson. Não consegue a emenda. Entretanto fica caído ali Anderson Luiz. O árbitro apita. Está longe do nosso ângulo de visão. Vamos ver ali o lance Anderson Luiz. Anderson Luiz tentou. É com Ferrucci. Foi tocado nas costas. Também parece-me a mim que teatralizou algo o lance. Muito. Ele tentou ali numa primeira instância atirar à baliza, não conseguiu desfeitear Diogo Alves e depois acaba por se deixar ir contra o guarda-redes. Ele acaba por bater na barra da baliza. Tentando forçar uma falta, depois teatralizou um pouco. Parece-me bem ajuizado. Houve ali um contacto, mas nada de mais. Acompanha, a partida já arreatada. Mas é que interessa. A bola a girar, os jogadores a trocarem a bola. Vamos lá, António Estrela. A perder ali para Jorge Silva a falta. 13ª falta do Oliveirense. Creio que daí também não vem mal ao mundo. Nenhuma das equipas que creio eu também vai chegar à 15ª falta. Junta a bola o Miguel Feio. Também lá vai o Anderson. O árbitro Pedro Silva. Manda recuar ali os jogadores do Oliveirense. Anderson, Estrela. Ainda o Candelária a tentar chegar ao golo. Tentativa de remate, a bola a sobrar ainda em Miguel Feio. A desviada por um homem da Oliveirense, ali Ferrucci, luta com o Anderson. Vai para o chão. Livre direto e cartão azul. Cartão azul para Ferrucci. E vai ter o Candelária a última e derradeira oportunidade a 7 segundos do fim para tentar amenizar o resultado, recordando também foi de livre direto que o Candelária marcou 2 golos esta noite. Sim, e o melhor que pode acontecer aqui ao Candelária é nesta altura é conseguir chegar ao terceiro golo nesta marcação do livre direto. Olha, mas a repetição é também bastante elucidativa e creio que não há rigorosamente nada. O árbitro aqui também teve a suizou como achou que tinha que ajuizar. Mas dizer que
para o Candelária, portanto reduzir aqui na marcha do marcador para o 5-3, acho que traz aqui uma outra justeza ao resultado final pela entrega que o Candelária teve na partida. Vamos ver se o Damian é feliz. Ele já marcou hoje na outra baliza, mas daquela marca do livre direto, mano a mano com a Diogo Alves. Ele tem sido algo infeliz nestes lances de bola parada também. Vamos lá ver, lá vai o Damian, vai simulando, vai atirar, a bater, creio que a bola ainda termina a partida, sai de, em frente na Taça de Portugal, Livarense sai de cabeça erguida, o Candelária, grande partida de hóquei em patins, com esta vitória da Livarense e com o Candelária a valorizar sobremaneira o triunfo da formação forasteira. Duarte Neves, tens via aberta, podes interromper a qualquer altura. Vamos adiantando desde já o comentário aqui do Paulo Pereira. Sim, fazendo o balanço aqui à partida, Carlos, e como tu disseste bem, faço minhas as tuas palavras, o Candelária sai de cabeça erguida desta prova, desta competição que é a Taça de Portugal, pela excelente réplica e pela forma como defrontou esta equipa da Oliveirense, uma equipa de uma qualidade e com uma valia, podemos assim dizer, acima da média, porque o facto é... A posição na classificação que está na primeira divisão e obviamente a Oliveirense também respeitou sempre muito esta equipa do Candelária e percebendo que é uma equipa também de qualidade, com bons jogadores e o seu treinador também ao longo da partida veio sempre a demonstrar isso da forma como foi interagindo com os seus jogadores e o Candelária sai de certa forma com uma prestação muito positiva desta taça e sobretudo neste confronto de hoje contra esta equipa da Oliveirense. Está de parabéns a equipa do Candelária pela forma como defrontou e como enfrentou esta equipa da Oliveirense. É, de facto é um jogo de cada vez, mas obviamente que a partir de agora estas duas equipas têm que pensar no campeonato. O Candelária numa deslocação difícil a Torres Vedras na próxima jornada, no próximo sábado, frente à Física, e esta Oliveirense que vai deslocar-se até Lisboa para defrontar o Sporting, também uma das grandes partidas da próxima jornada do Nacional da Primeira Divisão. Duarte Neves, não sei se já tens a possibilidade de reportagem. Ainda não. Muito bem. Agora vou aqui atrás do Diogo Fernandes. Ele levava-me o fio. Levava-te o fio e levava-te o microfone também. E as de arrasto também. E as de arrasto, diz o Paulo Pereira. E olha, isto não tem graça nenhuma. Estamos aqui a rir. Mas ver o Duarte Neves a ser arrastado também não ia ter grande piada. É sim, Duarte, temos que manter a boa disposição. Mas sem perder a compostura. Sim, sem perder a compostura, como é óbvio. Tudo bem. O Duarte Neves ali à espera para chegarmos à conversa. Ali vai tentar chegar à conversa. Enquanto não chega, dizíamos nós aqui que temos estas duas equipas com jogos importantes já no próximo fim de semana. Sim, de facto. Agora o Candelária tem que se virar para aquilo que é a sua competição e para aquilo que são os objetivos que têm traçados para a época, e sem dúvida no próximo fim de semana tem um jogo muito difícil no campo do Física e é claro que o Candelária, apesar da derrota hoje aqui contra este Oliveirense, vamos dar agora aqui. Olha, já tens aí o Jorge Silva, não, Eduardo? Sim. É verdade, estava a deixar o Paulo concluir o seu raciocínio. É, mas eu estava aqui atento. Comigo está o Jorge Silva, o Jorge... Regressa à casa. Regressa ao Pico depois de uma longa ausência, passou por aqui muito novo, era então um jovem jogador, hoje é um jogador consagrado, um dos históricos do nosso hóquei patinado. Não foi um jogo fácil para a Oliveirense hoje aqui, apesar da vitória. Não, nós da Oliveirense já sabíamos que a deslocação ao Candelária ia ser um jogo muito difícil e por isso mesmo, por sabermos que o jogo ia ser difícil, é que conseguimos esta vitória, porque valorizamos muito o Candelária. O Candelária tem, para mim, se calhar o melhor plantel da segunda divisão e a melhor equipa da segunda divisão da Zona Sul. E nós vínhamos com essa mentalidade. E por isso entramos fortes, entramos concentrados, porque sabíamos que ao mínimo deslize o Candelária ia nos penalizar. E os parabéns ao Candelária, parabéns à direção do Candelária, parabéns a este clube, porque todos sabemos as dificuldades que passaram depois de eu ter saído, por exemplo, e agora penso que se está a voltar a erguer e rapidamente vai para o patamar alto do hóquei português, que é onde o Candelária merece e onde o Candelária precisa se estar. E em termos pessoais, Jorge, 37 anos, uma carreira recheada de sucessos, de vitórias,
de algumas tristezas pelo meio também, faz parte. Agora abraçaste o projeto do Oliveirense. Como é que é o futuro? Vamos ter Jorge Silva a jogar até aos 40 anos? O Jorge vai jogar até o corpo sentir bem e até achar que as pessoas gostam do que eu ando cá de fazer. No dia em que vai chegar, no dia em que eu tiver que pendurar os patins, penduro. Agora, a carreira construiu-se muito também perante o nome Candelária, e isso nunca me vou esquecer, porque são duas grandes épocas que o clube faz, que eu faço aqui nesta terra, e que me capultou para estes últimos 11 anos de uma carreira que estou muito satisfeito, com muitos títulos, e tenho pena de ter saído daqui sem um título, mas com as melhores classificações de sempre e se calhar com as duas melhores épocas sempre do Candelária, e estou sempre muito grato e estou muito feliz por ver antigos colegas meus a tomar conta deste projeto, e muito bem. Obrigado, Jorge. Falámos com Jorge Silva. Ele é um dos históricos do hóquei patinado português, com o seu Futebol Clube do Porto de sempre, ganhou muitas coisas. Hoje voltou a uma casa que conhece bem e onde foi feliz aqui durante duas épocas. Comigo está já o Pedro Afonso. Boa noite, Pedro. Não foi um jogo fácil, não era a partida um jogo que se prevesse fácil frente a uma Oliveirense que está nos quatro primeiros classificados do Campeonato Nacional da Primeira Divisão, mas ainda assim, a espaços, o Candelária discutiu o jogo pelo jogo e criou muitas dificuldades a esta equipa da Oliveirense. Por momentos não pareciam duas equipas de divisões diferentes. Boa noite a todos. Concordo com a sua análise. E era o nosso objetivo para este jogo. Era tentar equilibrar o máximo possível em todos os momentos do jogo. Oliveirense, uma equipa fortíssima, com uma grande intensidade de jogo, okay? Com muita qualidade individual e depois coletivamente com uma defesa muito pressionante e muito forte. E eu quero começar por aí. Eu acho que a Oliveirense ganha este jogo precisamente a defender, porque além de nos ter criado dificuldades, foram muito competentes nessa fase do jogo. Parece-me que era justo termos marcado um golo, pelo menos um golo, em jogo jogado, e não só em bolas paradas. No campo geral, eu tenho que estar satisfeito com os meus jogadores, porque fizeram exatamente aquilo que eu lhes pedi. Pus-lhes vários objetivos para este jogo e muitos deles foram cumpridos. Okay? E eles não me vão deixar mentir quando eu lhes disse que este jogo era apenas e só uma passagem para aquela grande competição e para aquele jogo que será muito mais importante, será no próximo sábado na Física. Ainda assim, quero-me parecer que as passes, como você disse e disse bem, conseguimos equilibrar. Fomos humildes no sentido de muitas vezes dar o favoritismo ao adversário e muitos lances do jogo não entrar. Alguns erros que cometemos, principalmente na primeira parte, muitas vezes foi pela ânsia de ganhar a bola, por aquela vontade de se calhar sair em alguns jogos da segunda divisão que conseguimos sair, roubar a bola adversário e sair bem no contra-ataque, e que não conseguimos, e depois com a qualidade de passe e qualidade individual e coletiva do Oliveirense acabaram por fazer moça. Ainda assim, parabéns ao Oliveirense, fizeram um excelente jogo. Eu estou satisfeito com o jogo dos meus atletas, não estou satisfeito logicamente com a derrota, mas a vida continua. Creio que esta equipa deu um passo em frente naquilo que é o seu crescimento, e estamos cá na luta, no nosso campeonato, que é o da segunda divisão. Candelária segue no topo da classificação. O Pedro falou do próximo jogo, jogam em Torres Vedras com a Física. É um desafio complicado também. Sim, é um desafio muito difícil. Todos os jogos do nosso campeonato, se não o encaramos com a máxima seriedade, com o máximo profissionalismo e com a máxima intensidade, tornam-se jogos difíceis. Okay? Somos nós que temos que, desde o primeiro segundo até o último, resolver o jogo. Vamos à Física com esse intuito. É uma equipa fortíssima em casa, e recordo que no ano passado acabámos por deitar tudo a perder precisamente na Física, e vamos totalmente concentrados, aproveitar este jogo e o crescimento que tivemos neste jogo como equipa e tentar não baixar os índices de intensidade, concentração, e encarar aquilo que falta do campeonato, que é praticamente metade, com toda a vontade de continuar nos lugares primeiros. Obrigado. Falámos com Pedro Afonso, o treinador do Candelária, equipa que saiu daqui hoje com uma derrota perante a Oliveirense,
mas acaba o jogo de cabeça levantada. Agora está comigo o Paulo Pereira, treinador da Oliveirense. Parabéns, a equipa segue em frente na Taça de Portugal. Ainda assim, uma vitória clara, ainda assim, não foi fácil. O Candelária acabou por dar boa réplica praticamente durante todo o jogo. Sim, sim, já sabíamos que íamos encontrar estas dificuldades. O Candelária tem uma boa equipa, jogadores experientes, um bom treinador. Já sabíamos que íamos encontrar estas dificuldades, não foi por acaso que eles eliminaram o Troquel, portanto, uma equipa da primeira divisão. Mas acho que fomos uns justos vencedores, acho que tivemos as melhores oportunidades de golo. Se pararmos, o Candelária marcou em duas bolas paradas os dois golos. Portanto, acho que fomos uns justos vencedores. Parabéns aos meus atletas. Portanto, acho que damos mais um passo em frente. Continuamos na Taça de Portugal. Continuamos a defender a conquista da Taça de Portugal, que é do Oliveirense. Portanto, seguimos em frente. Parabéns aos meus atletas e parabéns também ao Candelária, porque acho que foi um digno vencido, porque deu cara à derrota. Oliveirense é quarto no Campeonato Nacional da Primeira Divisão. No próximo jogo, salvo erro, vai defrontar o Sporting. Será um dos jogos da jornada, sem dúvida. Perspectivas da Oliveirense, quer para o próximo jogo, quer para o que resta deste campeonato. O Oliveirense está na disputa dos lugares cimeiros. Sim, esse é o objetivo da Oliveirense, é andar sempre lá em cima, nos primeiros 4 lugares, 5 lugares, para ficarmos bem classificados, para depois no play-off termos alguma vantagem. Sabemos que vai ser um jogo extremamente difícil, estamos a falar num Sporting que tem várias conquistas, portanto, em sua casa é muito forte. Nós em nossa casa empatamos com o Sporting, vamos tentar lá também, pelo menos, trazer pontos, mas sabemos a obrigação de ganhar está do lado do Sporting. Nós vamos fazer tudo por tudo. Onde a minha equipa entra sempre para ganhar. É isso que nós vamos tentar fazer, sabendo de antemão que vai ser um jogo extremamente difícil. Mas podem contar com o Oliveirense. O Oliveirense está aqui para vender sempre. Entrar todos os jogos sempre para vencer. Umas vezes vamos vencer, outras vezes não vamos. Mas isto faz parte, há três resultados possíveis. Mas nós só queremos queremos a vitória. Mas vamos jogar com um adversário fortíssimo, um adversário que Ainda agora em casa ganhou por 10-2 ao Juventude de Viana, uma eficácia muito grande, portanto, com jogadores com excelente qualidade, mas nós também tenho aqui um excelente grupo, excelentes atletas, trabalham muito e bem, e eu acredito neles, e vamos ao suporte em certeza absoluta para ganhar. Obrigado, parabéns. Falámos com Paulo Pereira, treinador da Oliveirense, e Carlos, com esta conversa com o treinador da equipa de Oliveira de Azemais, dou por concluído o meu trabalho aqui a partir da pista. Antes de me despedir, dizer-te que é uma alegria ter-te tido de volta nesta partida, com o teu entusiasmo e a tua alegria. Sentimos muito a tua falta no último fim de semana. Muito boa noite a todos e até uma próxima oportunidade. Muito bem, fico também sensibilizado e quase que emocionado com as tuas palavras, Duarte. Não me puxo aqui para este lado da lagrimazinha no olho, mas muito obrigado pelas tuas palavras, fico sentido. Espero também que esta fase já tenha ficado para trás. Estava algo receoso da minha condição física, penso que sem estar a 100%, olha, estás em forma, estás em forma. Cuidado por fazer uma perninha. Paulo, para finalizar também o nosso comentário, já falámos do jogo propriamente dito, já fizemos uma divisão daquilo que será já a próxima jornada. Para finalizar, dizer que este Candelária obviamente está vivo e recomenda-se, e certamente com esse grande objetivo de chegar aos lugares cimeiros desta segunda divisão nacional de Zona Sul e ter uma palavra a dizer na subida de divisão. Será assim ouro sobre azul se no final desta temporada o Candelária conseguir atingir esse objetivo. Sim, sim, passo desde já por estar o mais bem preparado possível para o próximo jogo, que será bastante difícil, como já referimos anteriormente, contra a equipa do Física, que tem sempre uma equipa de qualidade, e obviamente passa por jogo a jogo ir conseguindo as vitórias que são as necessárias para que no final da época consiga os seus entendes, e esses entendes passam por chegar ao primeiro lugar da classificação, se possível, se não o segundo lugar, que dá lugar a um play-off.
mas sobretudo o Candelária tem que manter sempre o foco e sempre, aquele objetivo de em cada jogo dar sempre o máximo, e esse máximo passa por conseguir os 3 pontos para que seja sempre acalentada a esperança de chegar aos objetivos que estão definidos pelo clube para esta época desportiva. Muito bem, obrigado pelo teu comentário, como digo, sempre assertivo do nosso amigo e companheiro Paulo Pereira. E em meu nome pessoal, em nome desta equipa da Laje TV, obviamente resta-me despedir. Foi com grande, mas com grande prazer que estivemos na vossa companhia. Você que é a razão de nós aqui estarmos. Um grande abraço, até uma próxima oportunidade. Nós certamente vamos querer estar com todos vós.